Estamos aqui com o Zé Augusto para ele falar um pouco aqui pra gente do que ele achou da convenção aqui do Solidariedade. Fala aí, Zé Augusto. Tudo bem com você? Fala aí pra gente o que você achou. Okay, qual é a sua expectativa? Fala aí. A minha expectativa é otimismo, né? É felicidade. E quero dizer, hoje estou aqui, eu sou uma pessoa que eu estava, assim, sendo submetido a uma prova. Por quê? Eu sou filiado ao PHS, certo? Sou filiado ao PHS. E hoje, na decisão tomada pelos partidos, só me deram, só davam apoio, só me davam a minha legenda se eu viesse votar no candidato a prefeito. Então, como eu tenho pretensões, tenho vontade de ajudar o povo da Meroca através de vereador, ajudar mais do que eu já venho ajudando, então eu tenho que fazer o justo, né, e apoiar o candidato na qual eu sou filiado. Então, se alguém, eu peço aqui alguém que me entenda a minha situação, porque foi a decisão tomada do partido, só me dá a legenda se eu viesse apoiar o candidato. Então, mais uma vez, peço desculpa a todas as pessoas que estão nos ouvindo e vão enviar as mensagens e dizer, a gente é partido, a gente é um soldado do partido. Então, aonde o partido mandar a gente tem que ir. Sim, por isso eu estou aqui, vou apoiar o candidato a prefeito, o Carlos José, porque eu pretendo ser vereador. Então, se é para mim ser vereador, eu tenho que apoiar o candidato, porque a coligação só dá o registro da minha candidatura se eu estiver junto com a equipe. Então, eu peço aí a todos que vão nos ouvir, né, a compreensão, que a gente, mais uma vez, eu dependo do registro da minha candidatura. E só me deram o registro da candidatura e um compromisso de eu apoiar o candidato Carlos José. Nós estamos aí, nós acabamos de ouvir, ver aí nosso amigo pré-candidato a vereador, José Augusto. Valeu, José Augusto. Muito obrigado. Meroca total, os tempos novos.